isso aí. Muito lindo, muito massa. Legal. Fez uma nova roupagem. Nossa, pegou um plano bonito das terças ali no violão. Muito massa mesmo, cara. Ô, DJ Uzi, a gente tem que explicar uma coisa aqui. Fala lá. Na hora que a gente falou do Carlão, eu acho que ele achou que era com ele. A gente tem um Carlão aqui, uma praga aqui que chama Carlão. Eu vi que ele ficou meio triste, não. Tá bom, só pra explicar, né, DJ? É outro cabeça branca. É, boa. Então, ô, DJ. Você falou certo, praga, né, Carlão? É, né? Depois a gente resolve o que é, porque a gente tá falando do outro. Ô, DJ, quero agradecer aí os cortes aí. Brigadão aí, mais uma vez, a gente acompanhar a gente aí. Rapaz, eu queria fazer uma pergunta pro rapaz. Opa, manda! Tipo assim, ele, eu vi nas fotos lá que ele tem um visual meio Almissáter, às vezes assim. E, mas, assim, tirando o lado da aparência, qual as duas principais referências que você tem, assim, na música? As duas principais? Isso. É, Raul Seixas e o Belchior. São os dois principais em tudo, sabe? Mas na viola caipira, Marcos Biancardini, Renato Andrade. É, porque Andrade. O Raul e o Belchior, eles têm um... Indiretamente, eles são um pouco conectados, assim, com o sertanejo, né? Sim, é verdade. Com o caldo, cara, né? E olha só, poucas pessoas sacam isso, hein? Parabéns, cara, vocês... É verdade. O DJ Hudson que... tem a puxar. Alô, sim. Mas eu que levo os créditos. É. Não, eu tô brincando, é isso mesmo, não tem? É verdade, poucas pessoas sacam. É mas que o rock tem essa pegada, sim, caos, né? O Raul, principalmente o Raul ali, o Belchior. O Belchior, ele tem muito aquela questão do sertão, a MPB do sertão, da coisa sertaneja, tem viola, tem banjo. Exatamente, tem um banjo que ele gravou, inclusive nessa música que a gente tocou, então tem essa influência, cara. Essa, boa, um valeu, DJ Hudson, trazer essa... Esse comentário aí, a gente vai encerrando. A gente quer agradecer aí o Arthur, quer agradecer o Carlos, o Mozak, batera aí. Sim. São sempre bem-vindos aí, volte sempre. Valeu demais. Vocês querem deixar alguma agenda aí, um showzinho, alguma coisa que estão lançando aí? Cara, então, pedir pro pessoal acompanhar aí o meu trabalho, mais recente trabalho, chamado É Brincadeira, Mas Falo Sério, né? Que é esse disco que a gente tocou até todas as músicas que a gente tocou sem excesso do Belchior, lógico. Do disco, né? E tá muito bacana acompanhar pedir pra vocês acompanharem, né? Nas redes sociais, esse trabalho tá muito bacana. Com certeza. Que é questão de agenda, assim, cara, pior que eu não mexo muito com esse negócio de agenda. Hoje eu vou tocar no Kramer Shop, né? Fica ali no setor Marista. Amanhã também tem uma agenda. Não tô lembrando onde que é, bicho. E sábado também, domingo também, eu não tô lembrando. Toca muito mesmo. Quando não lembra é porque o trem tá bom. Entra lá no site. Exatamente. No Facebook, se vocês lá acompanharem nas redes sociais, eu tô sempre postando lá os lugares onde eu toco e tudo. Né? Demorou. Então a gente quer agradecer muito a presença de vocês. Ainda tem a última ainda que vocês vão tocar pra gente. Esse foi o programa Música de Trabalho, um espaço voltado para músicos independentes divulgarem o seu trabalho. Até a próxima semana, nós ainda vamos até dia 19 de dezembro, tem muita coisa ainda por vir. O programa Música de Trabalho é uma realização da TV UEG, da Rádio UEG Educativa, um projeto do Crialab UEG. A apresentação é minha, do Rafael Curado. Direção, Samuel Peregrino. Produção sonora é do Carlos Antônio, o outro Carlão, o Michael Douglas. A cinegrafia hoje foi do nosso diretor aqui, do Samuel. Analista de programação, Poliana Marques e professora Ana Paula Ladeira. Coordenador de Rádio e Teledifusão, coordenador do Crialab UEG, produtor executivo, professor Marcelo Costa, diretor de comunicação institucional UEG, Núbia Rodrigues. Agradecemos também a ABC pelo estúdio, pela parceria. Vamos então outro alguém amanhã? Isso, somos livres. Manda, garoto, valeu. Assumo os meus anseios e volto então a dormir. Eu sei dos meus defeitos e quero os ver partirem. Alguém abre a porta e eu sei que vou mentir. É, o mundo dá voltas, só eu sei onde quero ir.
assumo os meus enganos e juntos vamos além. Eu sei dos nossos planos e o quanto eles valem. Alguém abre a porta e eu sei que vou mentir. É, o mundo dá voltas, só eu sei onde quero ir. Somos livres pra ser outro alguém amanhã. Somos livres pra ser outro alguém amanhã. Somos livres pra ser outro alguém amanhã. Somos livres pra ser. O homem é livre pra querer, o homem é livre pra saber, o homem é livre pra ser quem ele quiser. O homem é livre pra sonhar, o homem é livre pra querer, o homem é livre pra ser quem ele quiser. O homem é livre pra ser quem ele quiser. O homem é livre pra ser. Ele quiser. Obrigadão, galera. É nóis. Valeu, doutor. Obrigado, Arthur. Foi ótimo. Isso aí, galera. Música de trabalho só trazendo o ouro de Goiânia pra nós. Valeu. Acompanha a gente aí sempre. Obrigadão. Valeu. Ninguém me manda, ninguém me muda, ninguém me toca a mão. Ninguém me sabe, ninguém me usa, ninguém meu coração. Se a vida rola, deixo de rolo, eu sou meu avião. Ninguém me saca e o meu revólver não é pra qualquer mão. Ninguém me engana, ninguém me estranha, estranha pretensão. Ninguém me olha, me vê na fita, soldado de plantão. Uma cidade, duas saudades, eu vou na contramão. Uma cilada, dois alvos fáceis. Estica, meu irmão! Música de trabalho com Rafael Curado, na UEG Educativa. Estranha pretensão. Ninguém me olha, me vê na fita, soldado de plantão. Uma cidade, duas saudades, eu vou na contramão. Uma cilada, dois alvos fáceis, estica, meu irmão. Música de trabalho com Rafael Curado, na UEG Educativa. Estamos apresentando agora Música de trabalho. Música de trabalho. Música de trabalho. Yeah, esperta, sintonizada com a gente na TV UEG e Rádio UEG Educativa ou por qualquer rede social da UEG. Meu nome é Rafael Curado. Hoje é quinta-feira, dia 12 de dezembro de 2019. São exatamente 15 horas e 41 minutos. Começamos um pouquinho atrasados hoje, alguns imprevistos, mas estamos ao vivo com o programa Música de Trabalho, um espaço voltado para a produção musical, autoral e independente goiana.
Adivinha quem tá com a gente aqui hoje, ao vivo e a cores? Desfiz os meus efeitos, cheguei onde eu consegui, te dei meu eu pra construir, tirar o nó da minha garganta, descansar de peito aberto, olhar melhor teu universo, talvez pudesse ser eterno e você me diz e contradiz. O teu prazer fugiu do amanhecer. E eu não vou te procurar se não for pra desvendar o novo. Me agora que não sente um terço que eu sentia, que eu queria mais do que você. E eu vou ter que refazer a mesma estrada, outra história sem você. Que eu vou tentando aterrissar. Então vai voar. Vou perder pra me achar. Então vai voar. Que eu vou tentando aterrissar. Então vai voar. Vou perder pra me achar. As palminhas aí, Carlão. Merece. Aê, garoto. Estamos aqui com Luana Angélica. Lua, boa tarde, tudo boa bem? Boa tarde. Que linda essa música, essa aí foi Me Diz? Isso. Boa mesmo, essa é sua, né? Essa é minha, todos, só uma que não é autoral, né? Só você com voz ou teve mais participação? Não, ah, no caso foi só eu mesmo. Foi só você, não, uhum. Parabéns. Estamos aqui com o Carlão operando a mesa hoje. DJ Hudson, você tá aí comigo? Sempre demora um pouquinho, dá um efeito retardatário. Oi, oi, oi. E aí, garoto? Vem nas férias aí pra ajudar a gente. Valeu, DJ Hudson. Rapaz, é nóis. Como é que foi as notas aí? Passou, reprovou? Rapaz, o 8 tá lá, né? 8, não é nem um 10, nem um 6, mas um 8 tá lá. Geral é 8, ó, tá bom. Demorou um pouco pra pensar, mas... É a vida, né? Se tiver uma pergunta, me fala aí, viu, Deus, que eu passo aqui pra ela. Eu tava acompanhando alguns vídeos dela que eu achei no YouTube e, tipo assim, eu queria já fazer uma pergunta desde o início. É que... Peraí, deixa eu passar pra ela o fone aqui. Nossa, DJ Hudson quer comunicar com você aí, Lua. Pode falar, DJ Hudson. Então, eu tava acompanhando alguns vídeos seu que eu achei disponível no YouTube. Tipo assim, a gente acompanha, por exemplo, algumas pessoas que vêm aqui pra gente saber um pouco do trabalho. Eu queria saber como você vê o artista goiano, assim, em questão de divulgação. Acho que é uma curiosidade que eu tenho, porque, querendo ou não, quando não é sertanejo, não tem o mesmo alcance. E no YouTube, talvez, é uma forma da gente medir isso. Eu queria... Com certeza. É muito complicado, né? Porque eu acho que a cena goiana ela vai mudar
partir do momento que todos se unirem e não tiver com rixa, não tiver com problemas entre si, levar no profissionalismo, que o sertanejo ele é profissional. Então, se a gente for observar a cena sertanejo, por que que ela flui, se fizéssemos algum dos passos que eles fazem em questão de união mesmo, em questão de amizade, de cultivar a música para poder até mesmo desfazer qualquer problema que tem um com o outro. Eu acho que a cena do rap, a cena do MPB, ela estaria bem mais avançada. É questão de divulgação, que eu posso dizer? Divulgação realmente é bem complicado, porque gera todo um custo, né? A galera que faz esse tipo de trabalho, né, que está começando agora, não é todo mundo que tem um padrinho, né? Então, para poder colocar, inserir a pessoa totalmente no meio musical ali, muita gente está fazendo o seu trabalho independente da forma que dá. Então, por amor à música e à arte, a gente continua nessa caminhada, mesmo sem recursos. Então, o que importa é não desistir e não parar. Então, tipo, tem problemas? Tem problemas, mas não só... tem mais questão com ligação, no caso, união. Então, as pessoas têm que se unirem mais, na minha opinião, as pessoas têm que se unirem mais, ajudar mais, além de só cobrar, porque a cobrança ela vem depois, né? Depois que a pessoa já está lá ganhando dinheiro e tudo mais. Então, muita gente não tem essa visão, já quer pegar um artista pronto e querer fazer acontecer. Tem muitos gravadores que querem pegar o artista para poder acontecer, mas não conseguem. Isso porque eu já participei disso. Então, tipo, eu acho que tem muito a ver com isso. Os profissionais mesmo, eles estão ligados totalmente para o que realmente está rendendo para eles dinheiro. E o resto é resto. Como todo negócio, né? É complicado, é bem complicado. Mas eu acho que isso não pode desanimar a gente. Isso tem que fortalecer a gente. É a arte. Para, de alguma forma, a gente, no futuro, trabalhar com essas pessoas. Porque eu não tiro a razão delas de querer ganhar o pão de cada dia delas, entendeu? Porque a arte é um negócio diferenciado, né? Bem, ela não é uma coisa concreta, né? Isso. Ela é abstrata, né? Ela é um não conceito, é tão fácil, né? Você achar alguém que vai pegar ali o seu dom, do seu talento, o seu esforço, e reproduzir isso na forma que a pessoa trabalha, ganha dinheiro com aquilo. Então, de certa forma, eu entendo, porém, como pessoas nesse meio musical, acho que a gente tem que se unir mesmo, que a gente tem que largar um pouco de mão só de lucrar, apenas isso. É lógico que a gente não tem que dar de graça, mas também não em tanto em cima, porque é muito caro as coisas. Se você for parar para pensar numa produção musical, se for parar para pensar em tudo, corda, né? Nossa, instrumento, é muita coisa. Você mesmo tá com o violão para arrumar, né? É muita coisa. Você não pode trazer. E o mais difícil mesmo disso tudo é sair do vitimismo para atacar mesmo, para poder ir lá e fazer o seu. Porque é muito difícil, querendo ou não, muita coisa desanima a gente. Mas a gente consegue, a gente tem que ter força, e a arte ajuda a gente, porque a arte é amor, é inspiração, e é tudo isso. Então, o que importa é a gente fazer o que a gente ama, independente, né? Verdade. Tem que buscar um equilíbrio, então, entre buscar esse lucro e, ao mesmo tempo, também não considerar a arte como uma coisa, um hobby, né? Sim, sim. Muitas vezes a gente fica preso só nisso, eu já me prendi só nisso, porque eu tentei outro e não deu certo. Mas tem que ter um equilíbrio, assim como tudo que a gente faz na vida, né? Tem que ter um equilíbrio, tem que saber ali o que vale a pena, o que não vale, e medir, e colocar o equilíbrio de você mesmo, colocar na balança o que vale para você. E que só o dinheiro não importa. Não é só dinheiro isso aqui. Isso verdade. Aqui é também vida, sentimento. Né? Porque eu acho que o sentimento, ele leva as pessoas para vários lugares, assim como o dinheiro. Tá respondido aí, DJ Hilton? Rapaz, é salva de pedra. É porque a gente vê, assim... O sertanejo tipo assim, não dá nem para comparar em questão de movimentação de dinheiro e tal. E os artistas goianos querendo, o pessoal que toca MPB, o rap, até mesmo o reggae, de alguns poucos artistas que ainda fazem reggae em Goiânia. Verdade. Não, só para ter noção, tem pessoas que, igual uma das maiores artistas aqui, que saíram daqui, a Marília Mendonça, ela, pelo que eu andei pesquisando e verificando, ela gosta muito de outros estilos musicais, e talvez ela tenha partido para o sertanejo por uma questão de, né,
na cera, né? É, porque querendo ou não, é profissionalismo. A gente tem que falar dele também. É verdade. Não é só falar de disciplina, tipo, ah, não, né? Tem, mas é, né? Um estudo, isso, né? Isso, tem todo um. Né? É, ela tinha, tipo assim, uma lista de músicas que ela fazia. Uhum. Canta 59, canta número 100. E ela cantava. Tipo, tudo memorizado, tudo, né? É, tudo memorizado. Isso que me inspira. Eu vejo muitas histórias dos artistas, tanto goianos quanto de fora. E isso que me inspira, pessoas que estão lutando aí, é, mesmo sem recursos, isso me inspira muito também. Uhum. Dá uma desanimada? Dá, mas a gente tem que usar o que é ruim para uma coisa boa. A gente tem que filtrar, porque senão derruba a gente. É verdade. E puxando nossa sardinha, o nosso programa tá aqui para isso, para divulgar também. Com certeza, também, né? Nossa, abrir essa muito janela bom. Aí, todo mundo mostrar seu trabalho e deixar registrado, né? Porque é a gente tem as plataformas, querendo ou não, né? Tá mais. Sim. Democratizado, né? Mais Sim. planificado, né? Uhum. Só que ainda falta aquele Sim. alcance, né? Mas isso aqui já importa. Com isso certeza, aqui já importa. Já importa. Como qualquer outra atitude que as pessoas acham mínima, é muito para muitas pessoas. É, então, sim. é isso que importa. A gente sabe que a gente tá fazendo uma vanguarda aqui. É isso aí. E como que a música foi introduzida na sua vida, Lua? Então, me pegou de surpresa. Deus me deu esse dom, graças a Deus, eu amo o que eu faço, é muito bom. E quando eu comecei, foi com meu tio ele tocava, ele já tinha tido algumas bandas, alguns rolês musicais, e aí eu olhei para ele tocando, a gente estava numa fazenda que a minha avó morava, e aí eu falei, eu quero aprender isso. Aí ele foi e me ensinou a tocar Para a Nossa Alegria. Para a Nossa Alegria! Isso mesmo. E aí eu fui aprendi a tocar essa música, e depois disso que eu vi que eu conseguia tocar, porque tocar não é tão difícil. Uhum. Não quando você quer. Tipo, como dizem, a coisa mais fácil de se aprender errado é o violão. É, porque. E aí, desde vícios, então, ali, tá? Eu comecei a cantar. Algumas musiquinhas para acompanhar o violão, não para o violão me acompanhar. E aí eu comecei a cantar essas músicas, e até que eu lancei um primeiro vídeo no YouTube, que ela está até perdida em alguma conta da Luana Angélica. E eu cantei essa música, postei, e a galera curtiu e tudo mais. Eu via como as pessoas... Eu gostei mesmo, porque eu sou uma pessoa muito social. Eu via como as pessoas interagiam quando uma pessoa cantava. Interagiam quando uma pessoa transmitia um tipo de mensagem pela música. E aquilo foi me deixando muito... Foi crescendo dentro de mim, sabe? E eu comecei a investir nisso. Porque eu... Pessoa que vem lá de... Uma infância pobre e tudo mais. Não tão assim, né? Mas assim, escola estadual, casa, escola estadual, casa. Minha mãe não queria deixar eu trabalhar, graças a Deus. Só depois dos 18. Certo, que isso é o mais certo, né? Uhum. E aí era só essa rotina. Então, querendo ou não, eu tinha que ocupar minha cabeça com alguma coisa. E eu ocupei com a música. E seu tio te deu o violão ou você pegou emprestado? O meu tio me deu um violão. Ele me deu um violão depois que ele viu que eu tava bem dedicada. E aí ele me deu um violão que ele tinha lá na casa dele, né? Porque ele tinha conseguido outro. Falou, não, toma aqui, esse aqui. Aí eu toquei nele um tempão, até que eu ganhei um novo. Minha mãe me deu. E assim por diante. Eu fui comprando as minhas coisinhas e me dedicando. Quando eu fui ver, eu já estava compondo, e a primeira música que eu fiz, eu curti muito. E eu só fui realmente botar fé mesmo nas minhas músicas depois de um tempo cantando elas. Porque eu sempre fui uma pessoa que não acreditava tanto em mim antes, tanto que eu já perdi muitas oportunidades por isso. Porém, hoje em dia, eu tento aproveitar ao máximo todas as oportunidades. Foi aprendendo com os erros, né? Sim. E compor é outra história, né? Nunca vai ser igual interpretar. Compor, você sente que... É, que é sua alma mesmo, ali, quando você toca, você interpreta suas próprias músicas, né? Sim. Você prefere compor outro que interpretar? Prefiro. Eu prefiro muito. Tanto que quando acontece algum bloqueio na minha mente, eu fico tipo, eu preciso compor mais. E qual que é o seu processo? Você vai, faz uma música primeiro no instrumento, ou tem uma letra e você tenta musicar Olha, a letra? São vários processos. Eu ainda tô tentando achar o meu. Tô tentando achar várias coisas ainda no meu... artístico eu. Eu tô tentando achar muita coisa, mas antigamente, as minhas primeiras músicas, não, a primeira música que foi Me Diz, eu fiz no violão mesmo, normal, seco aqui nas notinhas que eu fiz,
E as outras músicas eu já tinha uma batida em cima, que eu também curto muito rap, muito, né, à toa, legal, que eu sou fã da Luz Negra, que já veio aqui no foi programa. Foi quarto convidado, ou quinta. Maravilhosa, maravilhosa. Minha e, nossa, e o público do rap goiano é interessante, pra poder aprender, eles querem ouvir, né, pelo menos pelo que eu vejo nas batalhas e tudo mais. É, lógico que tudo tem uma parte ruim, mas eu acho que a gente tem que aproveitar, como eu te disse antes, lógico, a parte lógico. Boa da coisa. Então, tipo, eu fui lá, coloquei batida de boom bap e fiz as minhas primeiras, fora me diz, né, as minhas primeiras músicas dentro de uma batida. Foi onde eu comecei a me apaixonar mais por esse lado e querer fazer esse lado. A do lírico, né? A do lado... do lado rap, do lado da beat, boom bap. Ah, sim, você faz mais street. R&B, boom bap é as minhas paixões. Então eu fico, nossa, eu tenho que reproduzir isso. Só que eu ainda tô meio presa no MPB. Talvez assim, você pode ser que encontre um caminho no meio, com certeza. Né? Não, mas é porque é uma fase de criação também. Uhum. Eu tô nessa fase. Pois é, a gente vai até falar disso que você tá falando aí e tal. Na verdade, você é muito novinha, né, Lua? Sim. Você não tem nem 20 anos, né? Eu tenho 21. Uai. Nossa! Eu tinha visto, você tinha 19? Não, será que foi algum post antigo, alguma coisa? Deve ter sido. Mas 21 tá nova ainda. Você não, tô nova ainda, que isso, eu tô na juventude. 99? 98. 98. Eu já tinha 15 ou 16 anos. Oh. Então eu já nem era vivo, mano. E quais as vantagens e as desvantagens você acha de ser assim tão nova? Nesse mercado musical, você acha que te ajuda ou às vezes te atrapalha? Olha, ser nova não é o problema. O problema é não ter recursos. O problema é não ter o dinheiro e não ter também várias outras coisas que não vem ao caso agora. Porém, é o que eu te disse. A gente continua nessa luta e a gente vai buscar recursos. Eu pretendo buscar os meus recursos e buscar da forma certa, com certeza, porque tudo que você for fazer errado na sua vida vai voltar para você. Você não vai conseguir ter sucesso naquilo. Então, eu vou procurar buscar da melhor forma, que indo para fora, buscando mais condição financeira, para eu poder estar conseguindo fazer o meu trabalho, a minha arte, no caso, que é o meu trabalho. Então, para eu conseguir isso, eu já vi que eu vou ter que investir pesado. E não tem problema, porque tudo na vida a gente tem que investir pesado, então... Mas você acha que as músicas que você compõe hoje, se você tivesse uma outra idade, você acha que seria diferente ou não? Você acha que uma outra idade? Uma coisa está na sua não. essência. Acho que não. Entendi. Não se eu não tivesse evoluído. Agora, se eu fosse já uma pessoa mais velha e tivesse bem evoluído, eu acho que me ajudaria, assim, né? Uhum. Porque também eu sou nova, eu tenho muito o que aprender ainda. É no meio musical, tem muito que aprender. Tem muitas coisas que eu aprendo com o... fundador da Toca Acústica. Toca Acústica é um grupo que eu faço parte, que eles dão espaço para artistas entrarem e mostrar o seu trabalho, poder também apresentar em bares, eventos. A Toca Acústica também é como se fosse um artista, um selo, vamos colocar assim. Entendi, uma produtora, né? É, mais ou menos. Ainda estamos com 7 meses de casa. Eu sou uma das primeiras a ter entrado também. É um coletivo, né? É um coletivo Toca Acústica. Nossa. E a gente faz shows por Goiânia, eu também interajo com muita gente que sabe coisas que eu não sei e eu sei coisas que eles não sabem. A gente já tenta aprender junto aí nessa caminhada. São pessoas que estão na mesma situação que eu. Então, tipo, isso que é interessante, como legal. Eu te falei. Quem une e fortalece, isso, né? Isso mesmo, quem une e fortalece. União faz açúcar. E aí, você acredita que a música pode ser usada a favor das minorias? E de que com forma? Com certeza. E foi já, né? Já foi ainda é. E estamos fazendo, até porque, por exemplo, o rap, ele não veio só para ser algo violento, que é o que as pessoas mais falam, que o rap, ele é violento. Ele pode ser violento, mas e a realidade, ela é violenta? Uhum. A realidade é o rap é a realidade, a gente fala de realidade. Então, o rap, ele não vem só para falar de violência, ele vem para conscientizar o que acontece para que gere tal violência. Vem também para poder conscientizar as pessoas mais novas que estão nesse meio aí, que no caso é a galera menos favorecida, né, no caso, para que eles busquem outro caminho. Muita gente parou de fazer coisa errada para poder fazer rap. E aí é complicado porque eles ainda tiram o nosso espaço. Eles param o evento, eles
falam que estão fazendo outras coisas erradas lá e justificam por isso mesmo e fazem o que querem. Só que nós não paramos, nós temos a nossa voz, entendeu? Eu não sou totalmente inserida nesse grupo, mas é o grupo que eu mais admiro, que é o grupo do rap. É, você falou isso, eu acho legal, porque o rap, como ele veio do bebop e tal, né? Vamos dizer que o pessoal, né, ama e tal, para a festa lá, por falta de licença, alguma coisa. Eles vão pro meio da rua pra uma praça, um faz um beatbox com a boca. É, não. E o outro já manda ali. E eu acho que isso é o mais interessante, sabe? Tipo, as pessoas que eu mais sou viciada é Renato Russo, Cazuza, Cássia Eller. Então, tipo, os caras, eles foram revolucionários. Eu sou muito grata a isso, sabe? Tipo, por eles terem existido, ter colocado tudo que... ter escrevido tudo que eles escreveram e mostrado tudo que eles mostraram para a sociedade brasileira. Mesmo que ela interprete da forma que ela quer, né? Mas, tipo, eu gosto muito dessa questão de ir lá e falar o que está errado realmente. Vamos mudar isso aqui, não só a sociedade, mas as pessoas também, sabe? Tipo, não ela num todo, mas cada um fazendo a sua parte, sabe? E o rap também fala disso. O rap fala não só disso, como fala de amor também. Que é o que eu mais falo. Então, tipo, não é à toa que eu quero fazer o meu love song ali, deixar minha marca ali naquela parte. Porque eu faço parte também, entendeu? Porém, no meio que eu vivi, sabe, não tinha muito isso. Não, tinha pela parte do meu pai, mas não tive muita convivência. Então, o rap, eu só fui ter conexão direta quando eu voei. Quando você sai do casulo, que você se torna mais velho. Então, eu fui atrás desse rolê, porque eu sabia que tinha alguma coisa acontecendo ali, e eu fui atrás disso. Eu vejo até seu adesivo no seu violão aí, não sei se tem como a câmera mostrar. A rua é da gente, sim, né? Sim, sim. Olha lá, ficou o microfone na frente aí. A rua é da... parece que o espírito que vem da rua é o que é verdadeiro, né, velho? Não tem como, né? Com certeza. Né? Nunca... Um adesivo da Ambiente. Ah, eu já fazendo propaganda aqui. Nada, não. Se é a gente ganhar um centavo... Ah, não. Eles que ganham. É, mas não tem problema. Não, é uma loja, assim, ela merece, conceituada. Trouxe muita coisa pra Goiânia, né? Com certeza. Pois é, eu sempre... eu nunca tive muita conexão com o meu pai, porém, tudo que eu herdei disso, de rua, de coisas que eu defendo, que para muitas pessoas que têm condição, eles acham absurdo, não concordam, pega só o lado ruim da coisa e marginalizam tudo. E aí eu fui lá e abracei, que é o mais difícil. Porque você vai ser julgada... Talvez seus familiares não vão gostar. Uhum. Então, tipo, várias coisas envolvidas. Mas você não abre mão, né? Não abro. Não abro, porque é muita gente. Não abro mão. É intenso, né? É intenso. É uma coisa que não dá pra tirar de mim. É, e olha que eu, tipo... Eu não sou próxima do meu pai, sabe? Uhum. Eu não tenho conexão com ele. Não tive muita conexão com ele. Era só eu te amo e pronto. Então, eu só sei que ele era aquilo... E que eu não precisava ser muitas coisas ruins que ele for, que ele foi, entendeu? E que eu precisava ser nova, ser diferente, ser o bem para a sociedade. Evoluir. Porque eu não posso ser o mal para a sociedade. Com porque certeza. Isso para mim é inadmissível. Eu não consigo nem entender. O bem vence no final, não adianta. É, o bem vence, mas... Já diria é Xuxa. Já diria Xuxa. Vamos para a segunda música, então. Te Encontro e Me Acho. Isso. Se quiser tirar o fiozinho aí, que eu acho que ele pode... É bem melhor, pode, né? Ser que atrapalhe. Agora ele atrapalha eu aqui. Agora vai. Lua. Essa música, ela tem uma participação da Madu Limoge. E ela não tá aqui hoje, mas manda um salve pra ela. Espero que ela veja essa entrevista. Não me encontra a cada beijo, a cada beijo um desejo. Me perco que nem me vejo, abri os olhos pra te ver. Eu quero mergulhar em você como nunca mergulhei. Mergulhar não só no que és, mas também te admirar da cabeça aos pés. E mesmo que eu não me encontre ainda, quero mergulhar no teu corpo toda matina.
Nos dias de agonia, ser tudo que você queria ter a cada passo que eu. Contando comigo pro que der e vier. É assim, a minha intensidade não tem fim, mesmo que eu não me encontre. Fica comigo essa noite, e quem sabe se eu me encontrar. E quem sabe se eu me encontrar, eu sei que só a noite passada não irá bastar. E mesmo que eu não me encontre ainda, quero mergulhar no teu corpo toda matina. Nos dias de agonia, ser tudo que você queria. Passo que contando comigo pro que der e vier. Pro que der e vier. Contando comigo pro que der e vier. Loucura! Massa, massa. Essa é mais curtinha, né? Tem um flow do rap mesmo. Tem, tem. Eu coloco uns flows aí às vezes. Vai tudo, né? Dá uma sequência, assim, um dinamismo. É. Muito massa. Como é que foi a experiência de tocar no Canto de Ouro esse ano, né? Você foi uma das artistas mais novas, né? Tipo, uma revelação. Nossa, eu queria tanto tocar naquele Canto de Ouro. Eu já tinha cantado na... Como é que foi? Eu tinha cantado na abertura de um dos Cantos de Ouro e eu já tava de olho no Brandão. Falei, Brandão, você... Colar no pego, Brandão. Garoto. O Brandão é o pai dos artistas de Goiânia, né? É que vai lá e mostra. Ele é igual um polvo, ele tem uns tentáculos, assim. Nossa, que ele vai lançando. É outra pessoa que me inspira, nossa. Ele é um cara que... ele me inspira e ele não faz o que eu faço. Assim, ele canta, ele tem até um videoclipe, né? Mas eu digo assim, ele várias músicas com Gustavo. A profissão Veiga. Dele é outra, né? Então, tipo, é muito interessante acolher esse povo que precisa ser acolhido. A gente teve 19 episódios, eu acho que uns 10 a gente falou do Brandão. Pois é, mas fazer o quê, né? É o ícone. Ele sabe que isso aqui é ouro. É verdade. Que é o... Tenho o Canto de Ouro, né? Uhum. É ouro, porque, nossa, é muito complicado, né? Tipo, o pessoal daqui, geralmente, eles vão pra fora. E eu pretendo ficar pra poder fazer o meu rolê, que depois eu sair pra fora. Uhum. O Djonga faz isso. O Djonga é um cara que explodiu aí, ó. E ele explodiu no lugar onde ele morava. Uhum. Pelo que eu sei, ele explodiu lá. E de lá, ele faz show em outros lugares. Uhum. Então, eu acho que quando eu te falei que a galera de Goiânia precisa unir, é pra isso. E o Brandão, ele faz isso, com Canto de Ouro, conhecer novos artistas, junto uma banda e consegue fazer uma coisa incrível. Então, foi muito bom, foi uma experiência muito boa pra mim, porque assim como lá, aqui e qualquer outra coisa que eu vá fazer pela frente, é algo significativo pra mim, porque é uma experiência, hein? E tudo se melhora com prática, e cada experiência vai ser melhor que a outra. É verdade. Falou tudo. O Brandão, ele tem essa cola mesmo, tem. Né, velho? E aí, você tocou lá, no caso, você não abriu, você fez um show mesmo. Fiz um show, Eu tinha violão? Abrido ano retrasado, uhum. Né? Foi ano passado. Aí, quando foi esse ano, eu fiz o Canto de Ouro. E foi sua voz violão ou teve um... Foi eu, o meu guitarrista, o Dan, o Dan Rodrigues, uhum. Que ele tá comigo aí nessa caminhada de artística, né? Ele também é produtor. E Fernando Cipó, que ele... o Fernando Cipó, tem um outro, que eu esqueci o nome dele. Me desculpa se você estiver vendo isso. Cara, mas você vai entrar no sonho dela pra dar um pesadelo, né? Enfim, tinha mas um baixista. Mas ele sabe quem ele é. Ele sabe quem ele é. Tem o baterista, legal, né? Legal. É o baixista e... A gente vai, vai ter uma outra temporada aqui, eu vou querer que você volte com essa banda aí, hein? Não, eu consigo, eu tenho a minha própria, Só que como o Brandão, ele fala pra escolher uma banda pra todos os artistas que vão tocar no dia. Ah, entendi. Aí eu tive que escolher, e o Dan, ele foi um dos caras. Ah, entendi, já é ali fixo, né? Que aí a gente vai querer ouvir esse som seu também. Nossa, o groove é maravilhoso. Banda, massa. O groove, ele é maravilhoso. Que você tá achando dessa nova safra da MPB goiana aí? Você tá por dentro? Olha, gosto muito. A MPB, né? A MPB, ela tá uma MPB diferente. Eu sinto, né? Porque evolução é assim mesmo, né? Tudo muda. Vai mutando. Mas tá muito bom. Falando muito de
autoconhecimento, amor. Isso é muito bom. Entendi. Tem as bads também, tem, né? Que é sempre bom jogar pra fora. É verdade, né? A melancolia é, tem... Pena que quem, algumas pessoas que ouvem, né, essa bad, não conseguem... Separar, né, a música do pessoal, é, né? E aí... Mas a good vibes meio que tá dominando aí, tá em mais com evidência, com certeza. Né? Nossa, essa good vibes eu dou todo o meu apoio pra ela, porque é tudo isso que a gente precisa aqui em Goiânia. Precisa. No Brasil e no mundo, com né? Com certeza. Goiânia, são um pedaço. E o que você acha que a gente pode fazer aí pra contribuir pra essa... representatividade feminina no cenário musical. O nosso diretor aqui, o Samuel, ele até, a gente estava conversando sobre isso, que tem muita artista feminina, mas quando você vai fazer um filtro mesmo, você vê mais o masculino, parece. Com certeza, com certeza. Concorda? Inclusive, para mim, é muito difícil ser uma mulher masculina. Que, nossa, eles não sabem de que jeito que me olham, mas a minha figura feminina nunca vai sair dali. Lógico. Tipo, o meu lugar feminino... Tem uma coisa feminina ali que pega no meio artístico, realmente. E eu acho que a gente vai mudar isso, não abaixa na cabeça, né? Nós mulheres que estamos nesse meio. E também, para quem quer ajudar, né, como você me perguntou, inserir essas mulheres. Colocar elas para fazer shows, colocar ela na sua banda, colocar ela no seu bar, colocar ela no seu evento. Dá uma chance, né? Sim, e as pessoas que... Hoje em dia, até que tá maior, sabe? Não consegue ser igual a dos homens, né? Aquele mérito que os homens têm, né? De poder fazer o seu rolê. Mas tem algumas mulheres que realmente fazem barzinhos. Tenho amigas que fazem barzinhos, que fazem eventos. E eu vejo isso mudando já. Então, tipo, é uma coisa... A minha dica é essa. Convide, traga, mostre... É para fazer isso, para poder ajudar, né? Agora, isso já está acontecendo, já está mudando. Não tem evento que eu toque, não tem mulher tocando. E se não tem, uma delas sou eu. E eu não anulo, mesmo eu sendo masculina, porque eu sou mulher. Lógico. E tento falar isso para todo mundo, porque não é todo mundo que sabe das coisas. Não posso ir lá e simplesmente julgar uma pessoa porque ela não sabe quem eu sou. E só conversando, só querendo entender, querendo conhecer, né? O preconceito vai virando um conceito, né? Vai virando, o preconceito, literalmente. A gente tira ali aquela coisa que tá presa ali e trabalha ela. Pra a pessoa poder entender e saber que existem pessoas dessa forma. Que não existem só trans, que não existem só o nome que eles dizem, sapatão. Existe mulher. Seres humanos, não tem que separar, entendeu? O trans é claro que é outra coisa. Mas não, você não pode julgar simplesmente porque a mulher é masculina que ela é trans. Não pode. Porque não é todas que são. Ela só é masculina. Então, tipo, tem muita coisa que não entra na cabeça das pessoas, que é muita informação, né? A gente está numa geração que ela está mostrando mais, ela está dando mais a cara à tapa. E isso está gerando muita confusão, porque a geração passada, ela, de certa forma, às vezes não acolhe. De certa forma, não entende. E nós, mais novos, até tentamos entender o porquê. Que eles, a gente já sabe que eles têm uma mente totalmente diferente, uma mente totalmente doutrinada, né? Também. Então, tipo... Não, mas devagarzinho vai evoluir. Com certeza, as pessoas, elas sabem que quando você, o seu comportamento, quando não gera vítima, você pode fazer o que você quiser, né? Com seu corpo, com a sua vida, né? Com certeza. Sua liberdade, ela começa onde acaba do outro, né? Sim. Então, não desaponta, então? Com certeza. Já, entrando um pouco no assunto, não desaponta a gente, não. Vai lá, Lua. Mostro a rua, me mostro o sorriso da boca tua, me assanha e me assusta, porque hoje estou querendo mais que um banho de chuva, nesse mar de quem não quer querer, nesse mar de não querer amar, o teu jeito vai me conceder. Ondas fortes, vento em todo o mar, não desaponta, traz
acaso que eu tô tentando encontrar onda, o meu espaço pra tu se encaixar. Cada passo que eu dou pra trás, você me pede um pouco mais, me prende muito mais, não desaponta. Traz o que eu tô tentando encontrar, onda, o meu espaço pra tu se encaixar. Cada passo que eu dou pra trás, você me pede um pouco mais, me prende muito mais em ti, em ti, muito mais em ti. Me mostre o sorriso da boca tua, me assanha e me assusta, porque hoje estou querendo mais que um banho de chuva, nesse mar de quem não quer querer, nesse mar de não querer amar. O teu jeito vai me conceder ondas fortes, vento em todo mar, não desaponta. Traz o que eu tô tentando encontrar, onda, o meu espaço pra tu se encaixar. Cada passo que eu dou pra trás, você me pede um pouco mais, me prende muito mais, não desaponta. Traz o que eu tô tentando encontrar, onda. Cada passo que eu dou pra trás, você me pede um pouco mais, me prende muito mais em ti. Muito mais em ti, em ti. Você me prende muito mais em ti, em ti. Desaponta. Aí, linda. Valeu, valeu. Estamos apresentando agora Música de Trabalho com Rafael Curado, na UEG Educativa. Lua. Oi, DJ Hudson, tá aí? Demora um pouquinho, dá um delayzinho. Ele... Oi. Opa. Oi, DJ, tem uma foto aí sua, do Luiz... Da Nilma e do Michael Douglas no G1, confere. No G1? No site da Globo, de reportagem G1. Não, acho que não confere. Ei, rapaz. Depois eu vou esfregar ela na sua cara. Ô, DJ, tem algum comentário? O que você tá achando aí do som aí da Lua? Cara, eu acho que a música é inquestionável, mas eu acho que o papo que vocês estão abordando assim é muito mais importante, assim. Que não só que a música, porque, querendo ou não, a gente tem que conversar sobre certos assuntos. Ela estava falando sobre rap, eu lembrei de uma frase, de um trecho da música do Tupac, Close My Eyes, que é "Eu vou tentar até quando eu morrer". E eu gosto muito dessa frase, inclusive pretendo tatuar, porque, querendo ou não, a gente precisa... entender o rap de uma outra maneira. Por mais que ela não esteja aqui para cantar rap, eu acho que é muito válido qualquer abordagem que fala sobre o rap. E a pessoa, quando ela tem a mente assim, um pouco mais aberta, ela consegue entender o rap de uma forma mais poética, né? Porque, querendo ou não, rap é poesia. É isso aí. E quando você tatuar isso aí, sua mãe vai te dar um abraço, ou DJ Uso? Ai, cara, eu acho que, como o meu amigo Luiz Bigodão... está olhando aí, ele fala assim que é um lance de autoestima, né? Vamos ver se melhora. Se melhorar, a dona Sonilda vai ficar feliz. É, eu tô achando que esse abraço vai virar um mato-leão. Faz parte. Valeu, DJ, joga aí a cartela do desafio, meu irmão. Valeu demais, hein, a participação do DJ Hudson. Sempre brilhantando nosso programa. A gente tem um desafio agora, que é o seguinte, que você é novinha, né? Você nasceu aí quase no ano 2000. Então a gente vai ver como é que, se você conhece um pouco da cultura antiga, da nossa infância, igual eu que já tem 30 e poucos anos, entendeu? Vai começar do fácil pro difícil, pode colocar o primeiro desafio aí, DJ.
qual é esse videogame aí? O Master System, Super Nintendo ou Mega Drive? Super Nintendo. Super Nintendo, acertou. É, também não, né? Ah, você tá brincando, né? Meu tio que me ensinou a tocar, ele é viciado em videogame. Videogame, Mario, né? Pode passar pra próxima aí. Vamos ver, esse aí também tá dado, né? Minigame, Tamagotchi ou Little Clock, o nome desse Nossa, brinquedinho? Nossa, agora você me pegou. Eu acho que é Tamagotchi. Tamagotchi, acertou. Oh, boa, tá boa. Palminhas. Pode passar pra próxima aí, DJ Hudson. Tambor não tem não, né? Esse aí eu acho que não vai acertar não, hein? Esse jogo é da minha época, meu irmão. Esse é comecinho dos anos Detetive. 90. Não, cara a cara, detetive? Não, pera. Ou o jogo da vida? Eu acho que é cara a cara. Acertou, você tinha errado. É, eu tinha ido do detetive. Detetive é muito acertou agora. Todo. Ela vai acabar ganhando o prêmio, que prejuízo. Por favor, hein? Pode passar pro próximo aí, DJ? Esse acho que não acerta não, hein? Esse eu já brinquei demais, né, de criança. Isso aí é bom pra quem é músico nos anos 80. É o Stereo Baby, meu primeiro gradiente, ou toca fita do Gugu? Stereo Baby. Errou! Ah, não acredito. Tem um pato aí. Esse é o meu primeiro gradiente. Que absurdo, eu tinha que ir na palavra mais difícil. Agora aprendeu, nosso programa tudo aqui é que cultura. Tudo que é antigo é mais difícil. É verdade, tudo é mais bruto. Tem mais aí, DJ Hudson? Esse aí, esse é um minigame. Com ele a gente jogava o quê? Tetris, Mario Bros ou Bomberman? Tetris, com certeza. Boa, nossa, acertou. Eu tinha vários desses aí, eu trocava todos, igual meu celular. Esses aí, eles ressuscitaram depois, né? Rapaz, esse aí, até hoje eu tenho vontade de comprar um dele e ficar lá. É, gente, horas tem e horas, né? Tem que estudar, trabalhar. Vai pra próxima aí, DJ. Esse aí é o Lego... Opa, peraí. Esse é o Lego Playmobil ou Zootons, o nome desse brinquedinho? Eu acho que é Lego. Errou, esse é o Playmobil. Aí vai um peguinho aí, é um peguinho. Cadê o nosso patinho? Playmobil eu não conhecia. Das antigas. Ô, DJ, tem mais um aí, parece que tem mais dois, né? Isso, esse aí é o Pogobol, Saturno Ball ou Disco? Eu já brinquei demais, já machuquei. Saturno Ball. Acho errou, que Pogobol. Não acredito, gente. Não, eu tenho que ganhar o prêmio mesmo assim. Oh, será? Vamos ver o último agora. É igual passo ou repasso, tudo é definido no último segundo. Esse aí é o Jiraiya, Jaspion ou Power Rangers? Ah, os Power Rangers. Acertou, palminha pra ela, moleque. Aí, o Carlão tá demorando com essas palmas. DJ, qual que é o prêmio dela, DJ Hudson? Vamos ver. 1 milhão? O DJ, ele é que é da produção dos prêmios aí. Cara, eu não tô sabendo disso não. Não me passaram nada não. Eu pensei, jurei. O prêmio dela é participar. Mensagem divina. É, né? Ei, DJ, que decepção. O prêmio dela é participar do programa Música de Trabalho, episódio 19. Vamos pro instante Instagram então, DJ. Vamos ver algumas, a gente deu uma stalkeada aqui nas suas redes sociais, vamos ver algumas fotinhas suas aqui. Pode passar aí. Esse aí, você tava tomando uma. Eu tava esperando pra fazer um show. Já era de maior, já? Já, com certeza. Nem dirigia nessa época. Ah, certinho. Tava, só lembra o nome do bar? Então, não lembro, porque ele nem existe mais. Porém, foi muito massa essa época, porque o cara que trabalhava nesse bar, e ele tava administrando o bar, ele chamava muita gente de Goiânia pra tocar lá. Esse bar é fecha rápido. Eu lembro que até tinha um The Vodka que acontecia lá. Rapaz, o pessoal ia lá e tinha que cantar no The Vodka, e sabe? Tomar vodka. É isso aí. É o The Voice do demônio. Nessa época eu já tava mais quietinha. Mas certo. Foi bem no início do ano passado. Que eu comecei a cantar nesse bar. E aí eu parei já pra fevereiro, lá pra março. Eu piro que esses bares eles abrem e fecham, né? Acontece, eu não consigo entender. Volátil, né? Acontece. Mas enquanto tá durando. O trabalho, enquanto tá durando, o trem tá torando. O bicho, é felicidade. Enquanto dura, né? É eterno enquanto dura. Vai lá, DJ, a outra foto. Ah, essa aí é o seu clipe, é né? Primeiro clipe que eu fiz, rapaz, esse aí foi massa. A gente tem o videozinho dele aqui. Eu lancei esse clipe, eu fiz lá no Evoé Café com Livros. Ah, e legal. Aí eu fui num lugar onde que fosse perfeito pra mim, e conhecido em Goiânia, e peguei uma das artistas mais massa de Goiânia, que trabalha com,
com videoclipe, trabalha, ela é modelo, né? Ah, é sim. A Thaísa Carvalho. Trabalha com a questão cênica também. Oi? Ela trabalha assim com, né, teatro e tal. Ela é maravilhosa também, né? É. Então eu chamei ela, como ela já era minha amiga, a gente se tornou mais amiga ainda depois que a gente fez o videoclipe. E a gente fez por uma banca chamada O Ciclo. Sim, O Ciclo Musical, né? O Ciclo Music, né? Isso, isso. Pode passar pra próxima aí, DJ? Esse é o Mr. Jean, né? Mr. Jean, foi o dia que eu fui no Chorim. E aí o Mr. Jean tava tocando lá e eu tinha que tocar, tinha que tirar uma foto com eles. Fiquei legal na fila lá esperando. Eu tô até, já vamos convidando eles aqui. Muito, né, simpático, muito simpático a galera, o vocalista principalmente. Legal, legal. Bem humilde, pessoal, né? Com certeza. Pode passar aí pra próxima, DJ? E essa aí? Ah, essa aí foi na época que eu tocava com a Bruninha. Você tá parecendo meio sertanejão, não? Não. É só o bizu. Eu tocava lounge mesmo. Lounge. Mano. É, não, sempre foi assim, MPB mesmo. Uh-huh. Esse aí é. Eu tocava com a Bruninha e com o Sucuri. Sucuri é o nome artístico dele. Ele faz. Ah, ele é DJ de rave agora. Ele é DJ. E aí eu tocava com eles e tava lá no Evo. Esse dia foi muito bom. Errei algumas músicas. Nada. Aqui acontece. Se errar também, você. Não, você finge que não tá acontecendo esse nada. Dia eu lembro que o eu show continua, você errou mesmo, errou a letra. Foi embora. Mas isso, né? Aí foi no início tudo. Legal, legal. É, agora é o vídeo já, DJ Wilson. O Carlão, vou pedir pra você tirar o BGzinho, porque a gente não ouve o áudio do vídeo, não, mas nossa audiência tá ouvindo, tem um som. Esse aí, então, foi o que você gravou no Evoé, Foi, isso mesmo. Como é que é o nome dela mesmo? Tami? Thaísa. Isso, ficou muito bom, muito bem produzido. Demais. Teve uma produtora por amor. Trás? Só, então, teve o Ed, que é da produção OH Produções, é o estúdio dele. O Ed também conhece muita gente de Goiânia que eu conheço, que já trabalhou com ele. O Ed, ele produz as músicas do Ciclo Music. E o Ciclo é o dono, é o Murilo, né, que é o M13, o nome artístico dele. Ele é o dono de uma marca chamada Luxel, marca de cosmético para cabelo. E ele é um cara que ele me ajudou a poder lançar essa música da forma que eu imaginava, da forma que eu queria, que era me produzir um videoclipe. E eu falei, me ajuda que você faz sua parte, eu faço minha parte, eu faço um pouco, você faz um pouco. Ele me ajudou com questão financeira também, assim como o último clipe que eu fiz, que é Me Diz também, que eu tenho no YouTube, no meu canal. Esse aí tá no canal do Ciclo. Isso. É o primeiro videoclipe do Ciclo. E assim como o Me Diz, eu também fui ajudada em questão financeira, porque é caro. E é caro. Então, tipo, eu fui pra lá e fui ajudada. Nunca, eu sempre fui muito orgulhosa de não pedir. Mas quando eu tirei um pouco do orgulho e falei, me ajuda, eles me ajudaram. Então é isso que é maravilhoso. E aí eu lancei essa música e esse videoclipe ali, o Murilo é aquele que tá ali. Ah. E lancei, ele me ajudou com tudo que ele tinha. Bom, já tá com quantas visualizações? 3 mil, né? Não, 2 e pouco, é, eu acho. É, já tá bem. Eu não atualizei ainda, mas é outra coisa que eu tenho que atualizar. Quando tudo orgânico, não tem nada impulsionado, nada assim, que eu esteja pagando pra poder realmente avançar aquilo ali. Tudo na ainda garra, não, né? Uhum. Mas quem sabe um dia eu vou poder fazer isso, mas porque eu preciso. Né? Com certeza. Não só patrocínio, eu quero me patrocinar, sim, sinceramente. Sim. Quero eu ser minha patrocinadora. Sim, porque o artista, ele que na verdade, ele quer alcançar, né? É, não interessa certeza. A forma. Como e se tá difícil, faz você mesmo. Investe, né? É. Certinho. Vamos pro momento versão, então? É o Loud, da Maria Gadu. Bora, então. Manda aí pra nós, por favor, Lua. Lembrando que tem esse vídeo com uma amiga minha, Gabi Sampaio, lá no meu Instagram. Vamos pra um lounge, beber um vinho e safra ruim, e conversar sobre a TV. Vamos pra longe, sem se tocar os olhos vão se encontrar e se perder, eu e você assim de perto dá, pra eu me perder de vez nas tuas tintas. Me dê uma noite pouco da manhã, só pra eu sacar seus olhos mudam de cor. Eu e você assim de perto dá,
pra eu me perder de vez nas tuas tintas. Me dê uma noite pouco da manhã, só pra eu sacar seus olhos mudam de cor. Vamos entrar, a minha casa não é quente, eu trago vermelho pra esquentar. Vamos suar como o veneno da serpente que eu roubei pra te picar, eu e você assim de perto dá. Pra eu me perder de vez nas tuas tintas, me dê uma noite um pouco da manhã, só pra eu sacar seus olhos mudam de cor. Eu e você assim de perto dá. Pra eu me perder de vez nas tuas tintas, me dê uma noite um pouco da manhã, só pra eu sacar seus olhos mudam de cor. Já estamos no loud, então, né? Então bora. Palminha, Carlão, Anês. Uhul! Valeu, valeu, valeu. E galera, a gente já vai encerrando já o programa. Acho que agradecer a presença de todo mundo, da Lua. Lua, deixa um recado aí, como é que tá a sua agenda, um showzinho e tal. Então, dia 14 agora, eu finalizei os meus shows esse final de ano. Já fiz alguns shows, fiz em alguns bares, em alguns eventos. E vou divulgar os eventos que eu já fiz, então, porque é muito bom divulgar, né? Falar, eu adoro divulgar os meus amigos. Foi na a Flora Veg, que ela tá tendo entrega delivery também no iFood, é vegano. Então, tipo, pra quem for vegano, se quiser aderir uma comida vegana, pode ir lá no iFood procurar a Flora. Porque a comida é muito boa, é sanduíche, delicioso. Então é muito legal. Gostoso. Até eu, que não sou de comer... Eu fui lá comer e gostei, porque nesse dia teve degustação grátis de burger e foi muito massa. Entendi. E Mandala também, que é um lugar muito bom. Fui lá na Feira das Minas prestigiar as mulheres. Feira das Minas não, desculpa, é outro evento esse. Foi Feira das Manas. Ah, tá. E aí eu fui lá prestigiar a galera, fui lá por essa causa da feminina, né, das mulheres. Porque elas precisam de apoio, não só de mulheres, como de homens também, né? Digo eu como mulher, mas homens também têm que se sensibilizar e têm que se conscientizar. E foi lá que eu fiz, tem várias outras edições que vão acontecer. E fiz alguns shows com a Toca Acústica também, teve o evento da Toca, que acontece aí durante o ano. Quem puder ficar ligado lá na Toca Acústica, é só reciclar o A e colocar @ Toca Acústica. E Toca Acústica vai tocar sábado agora, dia 14, no Rendezvous, lá na Docks. Fica lá na Docks, que eu acho que a galera conhece a Docks. Qual setor, né? Eu acho que é setor Marista. Acho não, é no setor Marista. Eu não sei se mudou o local, mas acho que é no setor Marista. Enfim, procurem lá Docks. Docks, vocês conseguem saber onde que é. O Rendezvous vai acontecer lá, vai ter vários outros artistas, que não só do MPB, como do rap também. É um evento voltado para mostrar a arte, mostrar aí o pessoal que eles produzem, né? Para poder estar ganhando o seu dinheiro, para poder estar fortalecendo um ao outro. Que esses eventos são pra isso também, né? E dia 14 vai ser o rolê lá. Começa às 15 horas, se eu não me engano. E vai ter palco aberto. Então, quem quiser mostrar seu trabalho na Docs, pode ir legal, também. Legal. Vai ter o escambe, vai ter o showzinho. Isso. E tem uma... tem um evento que eu vou fazer também, dia 22. Só que é um evento... Eu acho que ele é um evento fechado, não tenho certeza. É lá no British Shopping. Quem quiser saber mais, se for aberto, eu vou postar, porque eu sempre posto. Legal. Quiser saber, tá de bobeira, não tá fazendo nada, vai lá no meu Instagram, que se tiver show, vai estar lá. Vai estar lá no meu Stories, vai estar postado. Quase no Natal aí, pré-Natal. Se tiver tranquilo, pode colar lá, que legal, se tiver legal. Show, você pode colar e ficar à vontade. Demorou. E CD, você tá gravando? Como é que é? Você tá pensando nisso?
Então, depois da última vez que eu gravei, eu tô mais quieta. Mas planejando mais gravações, claro, com o Dan Rodrigues, que eu e ele vamos produzir a música que a gente fez. E tô nessa luta. Eu não tô pretendendo ainda lançar mais coisas, porque eu quero lançar meu EP inteiro, que são as 4 ou 5 faixas que eu vou fazer dentro do EP, porque eu nunca fiz um. Entendi. Até mesmo para eu poder disponibilizar no Spotify e outras plataformas digitais. Então, eu tô num processo criativo ainda para depois fazer a produção. De produzir mais músicas, não vão ser elas que vão ser lançadas, vão ser as que eu já tenho antigas, que já era para ter sido lançada, mas houve alguns problemas no meio do caminho. E a gente vai se resolvendo até ano que vem. Ano que vem eu lanço meu EP, de alguma forma. Opa, a gente vai cobrar. Mas eu vou lançar, com divulgação e tudo que tem direito. Obrigadão. Obrigado aí pelo presente, viu, Lu? Foi muito especial. Muito obrigado, gente. Eu. Foi especial. Maravilhoso. Foi muito especial estar aqui com vocês. Foi, sim, com e poder certeza. Participar de uma entrevista, que eu nunca participei de uma entrevista. Oh, tá vendo? Aí eu tô treinando. Tem poder a primeira falar vez. Umas coisas. Nossa, que saiu me muito bem. É muito bom. Você saiu muito bem pra primeira. Que bom, que bom. Que isso. É, obrigadão aí, DJ Uzi, pela participação de sempre, pelos cortes. Garotão. Opa. Valeu, hein? Obrigado por ter por vindo nada. Aí nas suas férias aí, se dispor aí pra gente. Esse é trabalhador. Que isso? Esse é, bicho, esse moleque, vai o Luiz também. Na vida. Vai, vai. Vocês aí vai chegar longe. Valeu, DJ. Então, eu vou dar agora a nossa ficha técnica aqui. O Música de Trabalho é uma realização da TV UEG, da Rádio UEG Educativo, um projeto do Crialab UEG. A apresentação é minha, do Rafael Curado. Direção, Samuel Peregrino. Produção sonora, Carlos Antônio, Carlão. Trilha sonora aí, que faz a musiquinha do começo, a Ludmilla Bonfim. Cinegrafia, o DJ Hudson Cândido na mesa de corte. Nossa. Luiz Ricardo Gondim e o Samuel também ajudou a gente aqui hoje. Analista de programação é a Poliana Marques, professora Ana Paula Ladeira. O coordenador de rádio e teledifusão, coordenador do Crialab UEG, produtor executivo, professor Marcelo Costa. Merece. A diretora de comunicação institucional da UEG, Núbia Rodrigues. Agradecemos a ABC pelo estúdio e a parceria de sempre, né? Vamos então pra emocional, pra fechar, Lua? Bora, bora. Valeu. Yeah, não mexe com emocional. Você rebola na minha frente, como tá sensacional. Vamos fazer bem diferente. Falar de amor é delicado. Eu sinto ele forte do meu lado. Quando você mexe, quando você desce, dou um estrago, vamos esquecer o passado. Peço um abraço daqueles bem apertado. Eu tô plantando flor no cerrado. Se ela não crescer, tô ferrado. O que importa é que eu tô fazendo certo. É papo reto, dialeto. Mudando minhas vertentes, tô pirando minha mente. Só pra conseguir dizer: não mexe com o emocional. Você bola na minha frente, como tá sensacional. Vamos fazer bem diferente. Falar de amor é delicado, eu sinto ele forte do meu lado. Quando você mexe, quando você desce, dou um estrago, vamos esquecer o passado. Peço um abraço daqueles bem apertado. Eu tô plantando flor no cerrado. Se ela não crescer, eu tô ferrado. Mas o que importa é que eu tô fazendo certo. Papo reto, dialeto. Mudando minhas vertentes, tô pirando minha mente. Só pra conseguir dizer: não mexe com o emocional. Você rebola na minha frente, como tá sensacional. Vamos fazer bem diferente. Falar de amor é delicado, eu sinto ele forte do meu lado. Quando você mexe, quando você desce, não mexe com o emocional. Você rebola na minha frente. Vamos fazer bem diferente. E eu sinto ele forte do meu lado. Quando você mexe,
quando você desce. Yeah. Yeah. Sinto ele forte do meu lado quando você mexe, quando você desce. Aí, valeu, obrigado. Obrigado, Leandro. Pessoal, esse é o programa de trabalho. Estamos chegando no final do ano, tem só mais um episódio do dia 19. Acompanha a gente. Ano que vem tem a segunda temporada. Vamos trazer sempre artistas especiais como esse aqui. Valeu! Valeu, obrigadão aí. Ninguém me manda, ninguém me muda, ninguém me toca a mão. Ninguém me sabe, ninguém me usa, ninguém meu coração. Se a vida rola, deixa de vôlei, eu sou meu avião. Ninguém me saca e o meu revólver não é pra qualquer mão. Ninguém me engana, ninguém me estranha, estranha pretensão. Ninguém me olha, inventa fita, soldado de plantão. Uma cidade, duas saudades, eu vou na contramão. Uma cilada, dois alvos fáceis, estica meu irmão. Música de trabalho com Rafael Curado, na UEG Educativa. Muitos jovens consideram a figura do professor como uma referência em seus projetos de vida, mas nem todos gostariam de seguir a carreira docente. Os motivos são os mais variados, da dificuldade na capacitação e de se manter atualizado em um mundo em constante transformação, até as duras condições de trabalho.
Para refletir, debater e homenagear essa profissão que é a mãe de todas as profissões, no dia 15 de outubro, a UEG-TV e a Rádio UEG Educativa prepararam um dia inteiro de mobilização presencial e digital pela valorização dos educadores. Participe da campanha pelas redes sociais. Use as hashtags Dia do Professor e Nenhum Sem Professor. Boa tarde, seja bem-vindo ao Expresso Educação, aqui na programação especial da UEG-TV e da Rádio UEG Educativa no Dia do Professor. Um dia todo dedicado para discutir, celebrar, pensar, refletir sobre a carreira docente e tudo aquilo que envolve o nosso fazer enquanto professores com os nossos alunos. A programação de hoje é feita em parceria com o Canal Futura e também com a Agência Brasil Central, a ABC. Compartilhe os nossos conteúdos usando as hashtags Nenhum Sem Professor, Dia do Professor e UEG-TV. Nós recebemos aqui no estúdio da Agência Brasil Central, onde funciona a UEG-TV, uma equipe grande de alunos, de professoras do campus Inhumas, que vai conversar conosco sobre um tema muito presente, muito debatido em todas as rodas de conversa que nós realizamos hoje ao longo do dia, que foi justamente a formação dos professores, né, de professores que formam os professores que serão os novos profissionais que estarão presentes nas escolas, enfim, nas várias instâncias de formação escolar em todos os cantos aí de Goiás e do Brasil. Nós recebemos aqui hoje, então, nessa tarde, só um minutinho, gente, programa ao vivo é assim mesmo. Nós recebemos aqui a professora Valdirene Alves de Oliveira. Ela tem mestrado em Educação pela UFG e doutorado também em Educação pela Universidade Federal de Goiás. E ela é professora do curso de Pedagogia do campus Inhumas da UEG. Recebemos também Maria Erilande Ferreira Souza, que é graduada em Pedagogia pela Universidade Estadual de Goiás. Fez onde? Qual campus? Inhumas. Campus Inhumas. Também é professora supervisora do Programa Institucional de Bolsa de Iniciação à Docência, que é o PIBID, um programa federal do campus Inhumas, e é aluna especial do curso de pós-graduação, estrito senso, mestrado, interdisciplinar em Educação, Linguagem e Tecnologia, que é o IELT, do campus Jundiaí, em Anápolis. E recebemos também as estudantes do curso de Pedagogia de Inhumas, do campus Inhumas da UEG, Andressa Rolindo de Carvalho, Késia Marques Palmeira, Luzia Cristina Vieira e Sara Keila Ramos. Meninas, boa tarde, sejam bem-vindas aqui no Expresso Educação. Boa tarde, agradeço imensamente o convite por estar aqui, né, nessa ocasião, uma data tão importante. Começo mencionando Paulo Freire, que ninguém começa a ser professor numa quarta-feira, no caso, hoje, numa terça-feira, às 15h, né? Então, esse processo formativo, ele é constituído de muitos momentos, e esse aqui é o momento formativo para todos nós. Então, ter a oportunidade de conversar um pouco contigo, falar não só do nosso projeto, né, que nós temos desenvolvido, mas também de outros elementos que compõem a formação docente, é um motivo de muita honra. Que bom. Meninas, queria começar conversando justamente com as alunas. Como vocês têm percebido o processo de formação de vocês enquanto estudantes de pedagogia aqui na universidade? Assim, o que vocês gostariam de destacar que faz a diferença na formação de vocês? Boa tarde. Então, a partir do momento, assim, que eu particularmente, quando eu me ingressei no projeto,
ali a minha visão de mundo mesmo, a minha perspectiva, mudou bastante. É, com os estudos que nós fomos fazendo no decorrer, né, desse semestre que foram passando, muitas coisas que antes, para nós, seríamos tabus, né, foram quebrados. Em relação à forma como a criança ela tem voz. E assim, a nossa formação, né, nessa perspectiva, ela tem sido muito, muito enriquecedora. Porque uma coisa que nós, assim, nos estudos mesmo, que a gente sempre enfatiza, é a respeito da humanização. Né? Eu acredito que um professor, para ele ter um trabalho que ele realmente faça diferença, antes de tudo, ele tem que ser humano. Então, os nossos estudos mesmo vêm partindo dessa perspectiva humanizadora, de também humanizar as nossas crianças, né? Porque vemos muitas notícias que a gente vê nos jornais, e, assim, é muito difícil da gente ver essas coisas e pensar assim, poxa, não tem ninguém ali para poder fazer a diferença, não tem alguém que vai lá correr atrás. Então, assim, eu acredito que a nossa formação ela tem que ter um objetivo de fazer a diferença nos que a gente pode fazer a diferença agora, né, atualmente e futuramente. Boa tarde, né? Eu concordo com a Andressa, a nossa formação tem sido bastante enriquecedora e eu vejo que o projeto trouxe justamente isso para nós. Que, comparando assim, quando a gente sempre faz algumas comparações durante a aula com outras colegas de classe que não estão tendo essa mesma vivência, os mesmos estudos, o mesmo aprofundamento que nós temos, e a gente vê que a nossa formação, através do projeto, ela é enriquecedora em questão de saber mesmo, não só dentro da sala de aula, como lidar, como fazer, mas informação como pessoa, como profissional. E essa é uma tecla que a gente bate bastante, né, nos nossos encontros, a formação humana, uma humanização, um olhar afetivo, uma aproximação da criança com um olhar mais crítico, não no sentido de julgamento, não crítico mesmo, mas um olhar sensível para com as crianças. Professoras, antes da gente entrar nas questões pedagógicas em relação à formação desses novos professores, dessas novas professoras, nós temos, ao longo da programação de hoje, apresentado vários dados sobre a carreira docente. Infelizmente, boa parte desses dados não são dados positivos. Como professoras que formam novos professores, como motivar esses estudantes, essas estudantes, a investir em uma carreira que, ao mesmo tempo, é tão bonita, que faz tanta diferença no desenvolvimento do mundo, mas que, ao mesmo tempo, é tão difícil que chega até em algumas situações ser até cruel. Eu diria que um desafio posto para que hoje a gente tenha, inclusive, dificuldade em conseguir jovens interessados pela docência, ele passa por uma questão mesmo de reconhecimento social da nossa profissão e de conhecimento notório de condições de trabalho mais adequadas, mais condizentes, mais atrativas, que nós não temos. Quando as meninas falam o programa, o projeto, né, eu acho que é bom fazer um esclarecimento e voltar na sua questão, porque nós estamos falando de um programa institucional, você já havia mencionado, né, de bolsas de iniciação à docência. Então, aqui nós temos algumas das pessoas que iniciaram o PIBID o ano passado e que estavam no primeiro ano do curso de pedagogia. O fato de estarem no primeiro ano do curso é um momento que ainda não havia uma compreensão sobre o fazer pedagógico. O curso faz isso no decorrer do processo dos 4 anos. A imersão no PIBID, ela propicia uma aproximação com o espaço em que a prática será desenvolvida como espaço profissional. Daí, a importância da gente ter ações dessa natureza que possa oferecer condições para quem já está no curso, né, de sentir-se seguro, de sentir-se diante do desafio que é a profissão, mas ao mesmo tempo vai se sentindo preparado,
e, ao mesmo tempo, ter condições mais efetivas para viver esse período de formação, porque elas recebem uma bolsa mensal de R$ 400, que faz muita diferença para aquisição de livros, faz muita diferença para participação em eventos e uma série de questões que, inclusive, retrata um pouco da dificuldade que certamente vocês já debateram, que é de não termos tanto do interesse dos jovens pela docência, porque não é uma profissão que ela é bem remunerada. Então, daí vem uma dificuldade toda, inclusive, da pessoa ter o interesse de se manter em qualificação adequada no exercício. Então, o PIBID, ele traz essa diferença, porque dentro da formação ele oferece uma condição a mais para aqueles que ingressam. Boa tarde, Marcelo. Gostaria só de complementar a resposta, né, no sentido, eu, enquanto professora supervisora, que trabalho na educação básica e recebo, tenho a oportunidade de receber as alunas na minha sala de aula e compartilhar aquele espaço escolar com elas, compartilhar um pouco das minhas práticas diárias com elas, né, e também, em um outro momento, poder participar juntamente com um grupo maior, dos momentos de discussões. Eu acredito que, como a professora Valdirene falou, esses programas, eles dão essas possibilidades de ampliar realmente o olhar para que outras pessoas possam se interessar. Então, ir lá para esse espaço, conhecer esse espaço, viver esse espaço, ele ganha um outro sentido, realmente, poder contribuir com essas acadêmicas que estão chegando, estão buscando, estão iniciando esse processo de formação, ele é muito interessante, porque todos nós ganhamos, porque elas, dentro do processo de formação inicial, e nós, como professoras, que já estamos dentro desse processo, como uma formação continuada. Então, eu acredito que programas dessa natureza de formação de professores, ele vem fortalecer de maneira positiva nessa contribuição, onde nós podemos ter essas trocas que são muito enriquecedoras. Bom, esse é um programa que é financiado pelo governo federal. Né? Diante de tantos cortes na área de ciência e tecnologia, na educação como um todo, como é que vocês têm percebido a continuidade, a manutenção do programa aqui na universidade? Então, nós já vivemos alguns impactos dessa fase que nós vivemos, né? Eu diria que é uma fase não agradável, que é do contingenciamento de recursos, da redução, né, das verbas para educação. E o PIBID, ele muito provavelmente, ele está na lista das ações que estão aí com data de validade, né? Data de validade sem grandes perspectivas de renovação. Hoje, por exemplo, eu gostaria de deixar registrado aqui que a coordenadora institucional do PIBID na UEG, que é a professora Viviane, e a coordenadora do Residência Pedagógica, elas estão para uma atividade em Brasília, que acontece lá na Câmara dos Deputados, que é indo em busca de apoio, indo em busca de mostrar, apresentar dados quantitativos e qualitativos da importância desses programas na formação docente, mas que, pelo que nós já tivemos, ou vou te dar um exemplo. Hoje, se um bolsista tem que sair do programa em virtude de um trabalho que ele conseguiu, uma mudança de cidade, algumas coisas que não dá para ele continuar no programa, isso acontece desde o início do ano, nós não podemos substituir esse bolsista. Mesmo que a gente tenha lista de espera, que participaram de processo seletivo. E porque as bolsas, perde a bolsa. A bolsa, ela deixa de existir como bolsa que está posta ali para o programa se manter. Ela está vinculada a uma pessoa. Então, logo aquela pessoa saiu, ela não pode ser substituída e vai reduzindo. Nós já tivemos, se eu não estiver enganada, 24 casos como esse. Né? E agora, no final do ano, finda os 18 meses do programa. Em 2016, findou um edital anterior e nós só voltamos a ter um novo edital em 2018. Um edital de 18 meses, que veio como resposta a muita, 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 muita luta dos coordenadores institucionais e coordenadores de área, né? E alunos, e bolsistas, e tudo mais. A perspectiva para 2020, ela não é favorável.
mas nós estamos empenhando esforço nesse sentido. Tanto é que eu estou dizendo, as coordenadoras institucionais da UEG, professora Lília Bandeira, professora Viviane Pires, foram convidadas para estar aqui e não estão. Estão em busca, como outros coordenadores institucionais de universidades brasileiras, em busca de buscar esse apoio junto ao Legislativo Federal para que a gente possa dar continuidade em ações como essa, que aí é um problema. Uma ação como essa, ela deveria ser estendida para todos os graduandos, todos que estão em busca da formação inicial. Ela é lamentável que a gente consiga, né, perceber que, olha, um grupo está indo muito bem, está conseguindo ter um, digamos assim, um enriquecimento da sua formação inicial, mas é um grupo pequeno. De uma turma de 40, muitos não estão. Né? A condição ofertada para aquele que recebe, né, elementos diferentes, certamente vão trazer consequências na sua formação e na sua prática futura. Mas, além do número ser pequeno, a gente está falando, então, da possibilidade de extinção. Então, nós precisamos de canalizar ações dessa natureza para que elas sejam políticas, né, efetivas, né, estabelecidas dentro da legislação, para que elas não fiquem tão vulneráveis a momentos políticos, a gestões governamentais, a, né, situações aí que nos deixam assim, preocupados com o futuro da formação, da qualificação e da atuação docente. E dos projetos que vocês hoje desenvolvem nas escolas, o que vocês gostariam de destacar, né, como projetos exitosos, não só do ponto de vista da formação das estudantes em pedagogia, mas também em relação ao desenvolvimento dos estudantes que estão na escola, nas escolas públicas que vocês atuam? Essa daria para a gente ficar aqui o resto da tarde falando, porque nós temos bastante ações. Nós iniciamos no segundo semestre de 2018, com a minha turma, uma turma da educação infantil, crianças de 5 anos. Então, assim, os desafios ainda se tornam maiores. Por quê? Porque é um espaço, é um campo onde as pessoas ainda têm um certo receio de atuar. Mas é tão interessante essa parceria que o programa do PIBG ele traz, porque busca um professor coordenador da universidade, as acadêmicas, e uma professora lá desse espaço da escola básica. E aí nós vamos trocando as nossas experiências, né? Atuo na educação infantil com turmas de 5 anos há mais de 10 anos. Então, nós fazemos muito essa troca, né, meninas? E as nossas experiências têm sido, assim, grandiosas. Nós temos muitas, né? Vocês gostariam de destacar algumas, meninas? Ou seria interessante vocês destacarem também? Antes de passar para as meninas, eu queria só fazer uma outra pergunta relacionada a isso que você colocou agora. Enfim, eu também desenvolvo pesquisa na universidade relacionada junto com escolas, e é muito recorrente ouvir das escolas que as universidades vão lá, fazem suas pesquisas e depois não dão devolutiva, que as universidades acabam, de certa forma, usando o espaço escolar sem, às vezes, ouvir as necessidades daquilo que, de fato, a escola se interessa ou necessita. Enfim, um diálogo, às vezes, muito curto entre a universidade e a escola. Nesse caso, me parece que é diferente. Eu destacaria como um ponto muito positivo do PIBID essa nossa relação. Ela é diária, porque uma vez na semana nos reunimos, todo o grupo, para discutir, para fazer as nossas leituras, pensar o que foi vivido na prática. E no decorrer da semana, eu, enquanto professora supervisora do programa, recebo as acadêmicas. E aí, essas trocas, elas são constantes. Então, não tem esse distanciamento que, muitas das vezes, acontece. Como professora regente, sinto isso também, que muitas das vezes chegam na nossa sala, observam o nosso espaço e vão embora. E o PIBID, não, ele nos dá essa possibilidade de nós nos encontrarmos, de nós conversarmos, e tudo isso fazendo essa relação realmente da praxis, né? Dessa reflexão, dessa teoria, dessa prática. E é onde é interessante quando a gente observa a fala das meninas, quando elas direcionam a pensar a formação de uma maneira que está sendo enriquecedora, porque nós sentimos realmente essa relação constante, que ela é fundamental
para a nossa formação de professores. Eu sou professora de estágio, supervisionado, também na educação infantil, além de ser coordenadora de área do PIBID. E esse desafio que você colocou, apontando como um obstáculo, né, relatado pelos professores, muitas vezes da educação básica, é um desafio que a gente tenta, eu digo a gente, porque todos nós lá do nosso campus, nosso grupo de professoras de estágio, superar, mas o que a gente sente é que é algo que está na estrutura de trabalho, na relação que tem entre a educação básica e a universidade. Por quê? Que hoje eu falo para você que é uma questão da estrutura, das condições objetivas que os professores têm. Por mais que a gente se esforce, por mais que a gente tente dirimir as barreiras, há um distanciamento. Por que que não ocorre no PIBID? Porque no seu projeto, na sua constituição, o professor supervisor, ele é da educação básica e ele deve participar de todas as ações formativas do PIBID, junto com a professora coordenadora, junto com essa condição, ela não está dada em outras relações. Então, a integração entre escola e a universidade é muito maior. É muito mais intensa. Há uma aproximação tão estreita que a gente não consegue ver o tempo todo como se ela fosse da educação básica, se as meninas ainda estivessem aí no início do curso. É uma equipe. O mesmo objetivo. Que a gente não consegue, entende? Constituir isso em outras relações. Mas é que bom. E aí, meninas? Como é que tem sido a experiência enquanto estudantes nessas atividades aí relacionadas ao PIBID? Então, nós começamos... Eu, no meu caso, eu comecei o PIBID neste ano, né? As meninas já estão com trabalho desde o semestre passado e elas já desenvolveram bastante projetos. Esse ano a gente desenvolveu já uma geladeiroteca, a gente correu atrás de uma geladeira, colocamos lá no campus, lá em Umas, no nosso bloco, a gente colocou a geladeira. Pedimos colaboração, doação de livros, enchemos a geladeira de bastante livros, e ela ficou lá à disposição de todos os alunos. Então, até hoje, ela está lá em funcionamento, fica lá aberta para quem tem interesse. E agora a gente está desenvolvendo um projeto com o livro da Bolsa Amarela, que tem sido o nosso xodó, né? É o que a gente mais está se dedicando agora no momento, que é o livro da Bolsa Amarela, da Lígia Bonjuga. E terminamos a nossa primeira fase agora, recente, tem uma semana que nós finalizamos a primeira fase e estamos para a próxima agora. E como é que funciona o projeto da Bolsa Amarela? Atrás, as meninas aí, que estão aqui na segunda fileira, podem ficar à vontade também participar. A Bolsa Amarela é um livro da Lígia Bonjuga, e ele é um livro não para crianças, assim, ele não foi feito para o lado infantil. Aí, com muito custo, a professora Valdirene e a professora Maria Erilândia convenceu. A gente ficava, nossa, como nós vamos trabalhar esse livro, né, com as crianças tão pequenininha, e o livro aborda tantos assuntos. E a gente começou a ler esse livro com as crianças, capítulo por capítulo, e nesses capítulos a gente apresentava através de teatros, através de banners, e foi um projeto bastante interessante. A gente não teve a culminância dele ainda, que nós estamos agora fazendo uma extensão dele com as crianças, que a gente quer, a gente espera que possamos fazer um livro com essas crianças, contando as vontades dessas crianças, assim como a personagem do livro, a Raquel, que ela tinha 3 vontades. A gente agora quer fazer um livro com essas crianças para ver para que elas carreguem isso para a vida. Porque a literatura infantil, ela abre os caminhos. Então, a gente quer mostrar isso para as crianças, a gente quer que elas tenham isso para a vida. Então, esse livro vai ser a culminância do projeto. Fui mencionada, né? Vou comentar aqui. Por que que nós optamos por um livro destinado, catalogado como livro para o público infanto-juvenil, e fazer um trabalho desta obra com crianças tão pequenas, lá com 5 anos?
Nem todos que chegam para a formação de professores adquiriram na sua formação, né, na constituição do seu hábitos primário, como diria Bourdieu, o hábito da leitura, o gosto pela literatura. Então, às vezes a gente fala assim, o professor precisa ensinar as crianças a gostarem de ler, mas se ele próprio não tem esse hábito, se ele próprio não gosta, fica meio complicado, porque não convence. Então, nós tivemos a pretensão de, com o mesmo livro, atacar duas questões. Um livro para as crianças que despertasse o imaginário, e aí não precisa muito, e o livro já oferece bastante, porque com criança o imaginário já é bastante fértil, né? E elas compraram a ideia, as crianças, né? Então, assim, deu super certo. E que, ao mesmo tempo, envolvesse as acadêmicas nesse mundo da imaginação, do encanto por uma obra, de modo que elas resolvessem viver aquilo com intensidade, né? Aquela criança interna ali se sentir desafiada, contemplada, estou aqui falando, olhando para a personagem principal do livro, das nossas encenações, e deu super certo, né? Por quê? Esse desejo pela obra, pela literatura, ele está dentro de nós. E ele, né, como as meninas mencionaram, que humanização, nós acreditamos que uma boa literatura, essa que é aberta, que abre os horizontes, que fala do que é universal, que não precisa, né, você pega uma Cora Coralina, ela fala de um afeto tão grande por sua terra, que eu não preciso ter nascido em Goiás, na cidade de Goiás, mas aquela obra vai me tocar. Porque eu tenho uma relação de afeto com a minha cidade natal, com a minha rua, com a casa onde eu nasci. Isso é universal, né? Então, essa boa literatura, ela nos possibilita, ela não garante, mas ela nos possibilita termos mais empatia, termos mais tolerância e, acima de tudo, sermos mais humanizantes uns com os outros, então ter o mundo mais humanizado. Então, as meninas, elas estão vivendo esse processo. Nosso subprojeto Pedagogia, no Campus Ilmas, em todos que oferecem o PIBID de Pedagogia, nós trabalhamos com literatura infantil. Mas o nosso grupo é o único que está na educação infantil. A maioria está no ensino, o restante está no ensino fundamental. E na educação infantil, nós tivemos assim, a grata sorte de contar com a professora Erilande, que já faz um trabalho muito bacana, né? E a sorte, assim, eu diria, porque ela foi em busca dessa formação também. Na época, ela era aluna especial, hoje ela é aluna regular do mestrado. E ela faz um trabalho magnífico com a literatura, e ela foi em busca, justamente, participou do processo seletivo e tudo mais. E eu acho que a gente fez uma aposta certa na literatura, nessa perspectiva da humanização. Eu olho para essas meninas e eu fico bem coruja. O professor tem esse lado coruja, né? Porque quando ela chega, principalmente quem entrou no início, no primeiro ano do curso, participar da seleção no primeiro semestre, elas ainda nem vivenciaram o estágio. E elas já estão num trabalho com as crianças, entendendo essa dinâmica da criança, que precisa ser ouvida, que eu preciso contemplá-la ali, no sentido de que se ela não participar efetivamente, não vai surtir o mesmo efeito. Então, eu acredito muito que a gente precisa apostar na formação de professores nessa direção, que o aluno, ainda dentro da graduação, não só na perspectiva lá do estágio, mas que ele tenha outras ações que o possibilite viver, se aproximar, se ambientar, né? A professora Lília Tivesquelli fala muito bem dessa questão que estão vivendo lá na residência pedagógica, que foi um desafio que, no primeiro momento, causava uma aversão ser o substituto do estágio, mas que tem mostrado possibilidades. E de ampliação, Marcelo, da cultura mesmo, do acervo cultural. Quer dizer, para que eu tenha um bom professor, ele precisa, se ele não teve, ao longo da sua educação básica, da sua própria constituição familiar, cultural, mas agora ele está na condição de pessoa que está em busca da docência, ele precisa de enriquecer esse seu mundo cultural. E isso é por toda a extensão, nas artes, né? E aí a gente fala de uma formação de professor, que ela precisa disso para ela dar conta de fazer uma boa formação, e o que a gente vê é o empobrecimento das ações nessa natureza. Então, se eu não tenho um bom conhecimento da literatura infantil, infanto-juvenil, juvenil, porque eu não busquei isso lá no meu processo de educação básica e tudo, como que eu vou depois formar amantes da leitura lá na educação infantil e no ensino fundamental? Bom, então, a experiência e a experimentação têm sido indutores na metodologia de trabalho dos projetos que vocês têm desenvolvido nas escolas com as estudantes. Professora Maria Lilande, qual tem sido a recepção dos pais, das famílias, a partir do trabalho de vocês,
trazer as famílias para participar, para as atividades, enfim, é sempre um grande desafio, né? Acho que cada vez mais, porque a gente está cada vez mais ocupado, com mais coisas para fazer. Infelizmente, nem sempre essas atividades, né, que a família precisa estar presente na escola, elas são priorizadas. Como é que essas famílias têm recebido, sobretudo a parte do que as crianças levam para a escola, né? Eu sou pai de duas crianças, uma de 5 e uma de 3 anos, e sei bem, assim, quanto elas trazem daquilo que elas vivenciam na escola. Como é que tem sido isso? E eu falo assim, sou suspeita para falar, né, por atuar na educação infantil e gostar, mas eu falo que a educação infantil, ela nos dá uma possibilidade que eu acredito que, às vezes, ela vai sendo perdida lá no ensino fundamental, né? Essa aproximação com a família. Na educação infantil, nós ainda conseguimos muito. Por ser crianças muito pequenas, crianças pequenas, os pais estão sempre muito envolvidos. E, com o programa do PIBID, nós sempre fazemos ações que envolvam as famílias. E nós temos essa receptividade por parte da família, né? Até mesmo porque já é uma prática com a turma, no caso que as meninas estão trabalhando, no caso a minha turma, né? Um exemplo da Bolsa Amarela, do livro, a culminância da primeira parte, que foi a finalização da história, nós tivemos a participação da família, né? Então, assim, a família, ela acaba sendo envolvida e participando. E eu vejo como um fator positivo, porque elas estão percebendo que também está sendo positivo para os seus filhos. Tivemos outros momentos, no segundo semestre de 2018, nós trabalhamos muito com Cora Coralina. Com uma outra turma, nós tivemos a oportunidade também de ter família participando com roda de conversa com a professora Diane Valdez, trazendo uma obra também riquíssima, o que teria na Trouxa de Maria. E aí as famílias estavam sempre envolvidas junto com as crianças, porque elas vão percebendo essa transformação também. As crianças com um olhar diferenciado para o outro, entender que aquele outro, eu vou pegar o exemplo da Maria, da personagem que teria na Trouxa de Maria, de ser uma mulher negra, pobre, que morava na rua, mas mesmo assim as crianças olharem aquele ser humano e ver que ali tinha uma pessoa que eu poderia ser amiga, independente da condição social que ela estivesse. Pegar uma personagem igual a Raquel, da Bolsa Amarela, da Lígia Bojuga, uma personagem que inicia com 3 vontades, assim, que para nós, adultos, num primeiro momento, causa um certo receio. Mas, para a criança, por ela ser muito livre e muito aberta, os pais percebem que as crianças também têm vontade, que elas precisam ser ouvidas. Assim como a Raquel não era escutada dentro do seu contexto, as crianças passaram, sim, a ser valorizadas, e os pais pararam um pouco para ter esse olhar atento. Então, perceber nos seus filhos que eles estão despertando esse gosto pela literatura, e a literatura boa, eu acredito que você, como pai, pode me falar muito com mais propriedade. Por exemplo, se você vê o seu filho despertando todo esse lado do gosto pela leitura, do olhar diferente para o outro, de uma humanização, eu tenho certeza que você, como pai, ficaria feliz. Então, com as nossas famílias, não tem sido diferente. Então, eu tenho observado que o nosso trabalho com o PIBID, e as meninas estão tendo esse privilégio de participar, todas nós estamos tendo esse privilégio de participar junto de um momento muito enriquecedor mesmo, onde as famílias participam, as crianças, elas nos encantam e nos conduzem cada vez mais, né, meninas? Por caminhos que nós, adultos, talvez nos esquecemos que eles existem e que são possíveis. Como, por exemplo, olhar para o outro independente de qualquer coisa, mas de uma maneira livre e de uma maneira muito suave. Bom, diante dessa realidade orçamentária que o governo federal vive, né, e com reais riscos de muitos programas serem descontinuados, né, como o PIBID, prejuízos, vocês poderiam apontar que não só a universidade, mas a escola, a formação dessas novas professoras e a comunidade como um todo poderiam sofrer com a extinção de um programa tão amplo e tão, na verdade, amplo,
né, e com atuação tão profunda como o PIBID? Então, me dói responder essa pergunta para você, e eu vou dizer que eu espero que a gente não chegue no extremo de acabar, ou que se tiver uma pausa, apenas uma pausa, não acabar. Né? Porque ao longo da caminhada aí, do PIBID de 2009 para cá, o primeiro edital, o Campos Yumas ingressou no concurso de letras, primeiro que pedagogia, mas desde 2013 que o Campos Yumas Pedagogia tem o projeto PIBID, e a gente percebe claramente a diferença na formação dos que passaram pelo projeto. Mas, além disso, digamos, você falando dos projetos, né, eu entendo que o corte, ele às vezes parece ser um corte apenas de programas como este, mas ele é mais extenso. Por exemplo, quando tem uma política curricular que ela foca, prioriza português e matemática, e ela sinaliza já então que música, a literatura, a dança, né, e outras tantas atividades também formativas vão ser secundarizadas e algumas até banidas, isso é muito preocupante. Quando a gente olha hoje para as escolas públicas, e podemos encontrar em todas, e que elas têm um bom acervo de livros literários, e eu posso dizer isso porque, se a gente for pegar o acervo que tem lá na escola, a professora trabalha, na escola, não só na sala dela, mas na escola, existe um bom acervo, como resultado de um período, né, municipal, estadual, federal, mas de um entendimento de que as ações em prol da literatura precisavam acontecer. Se a gente for tendo só cortes, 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 ações como essa vão desaparecer, incentivo ao esporte, incentivo ao lazer, né, a prática de ida a parcerias para o cinema, ir até uma escola, ou a criança, o jovem, ir até o cinema e ao teatro, tudo isso... por isso que eu falo para você que me dói dizer, eu penso no adoecimento, uma geração adoecida, adoecida por não ter tido a possibilidade de viver a extensão da sua infância, da sua juventude, né, deixar de ter acesso a bens tão preciosos, tão formativos, né, e que certamente vão gerar complicações sociais, e não só educacionais, porque é um entendimento que eu preciso focar no português e na matemática. Mas, às vezes, eu incentivando o esporte, a música, que eu vou conseguir ter uma melhoria nos indicadores, né, juntamente com as aulas efetivas. Então, eu diria, Marcelo, que é uma questão da concepção do que é educação, do que é a função da educação. E, de fato, o que, que eu quero? Eu quero pessoas que tenham conhecimento técnico. Conhecimento técnico está presente, digamos, no ensino fundamental, conhecimento técnico das quatro áreas de conhecimento lá nos anos iniciais, mas ele é também o conhecimento técnico que eu preciso adquirir lá no ensino médio para fazer o Enem. Mas eu preciso também desse valor humano, né, ser considerado. Eu preciso entender, então, do que tem nesse mundo, historicamente, o que foi acumulado. Então, todos esses cortes, eles vão fechando portas, que, para determinados grupos sociais economicamente mais favorecidos, essas portas não vão se fechar. Então, nós vamos falar de uma exclusão social, que nós já conhecemos. Nós já conhecemos. Se a gente olhar o histórico da educação brasileira, a educação como obrigatória na educação básica é muito recente. É muito recente. Então, a gente tem muito mais tempo de exclusão social e educacional do que de caminhar na perspectiva, porque a gente não alcançou, não tinha alcançado, mas estávamos caminhando nessa direção. Então, se cortes dessa natureza vão se evoluindo, se evoluindo, se evoluindo, é um retrocesso, não tem outra palavra, né, para retrocesso, porque não é que a gente vivia um mar de rosas e agora está deixando de ser... Não, a gente está caminhando para superar desafios e marcas históricas que custam caro. Eu penso que, se formos falar, nós já conversamos sobre isso no PIBID, em alguns encontros, entre nós, não sei contigo, mas se nós formos olhar das nossos antecedentes, nós vamos perceber claramente isso que eu estou falando. Nem todos tiveram acesso à universidade. E muitas de nós, o primeiro da família a ter acesso à educação superior... Sim, enfim, do tempo das colações de grau unificadas que nós fazíamos lá pelo Centro de Comunicação Institucional, era muito recorrente,
na maior parte dos campos que nós temos, nós, o EG, temos no interior, temos boa parte dos alunos graduando sendo o primeiro a concluir um curso superior universitário na família. Né? Então, isso era muito celebrado e muito marcante para nós, porque, de certa forma, evidenciava a importância de nós termos uma universidade que é interiorizada em Goiás, né? Que está, enfim, né, em lugares que nenhuma outra instituição pública e gratuita esteja presente. E também essa questão dessas áreas transversais que são muito potentes, né? Como a literatura, o cinema, né? Em vários projetos que a gente desenvolve no CRIALAB, com cinema e educação, assim, é evidente como boa parte dos alunos que participam conseguem ter uma melhora de desempenho geral em todas as disciplinas. Né? Então, enfim, de fato é uma pena, né, que, infelizmente, nesse momento haja esse entendimento de que investir em educação, em ciência e tecnologia não seja prioridade para o desenvolvimento do país. Vamos torcer para que essa movimentação lá hoje, é sinal de resistência, possa trazer frutos positivos para a manutenção do PIBID aí junto aos cursos de licenciatura. A sua fala reforça algo que eu queria ter complementado agora há pouco. Eu acho que a gente precisa parar, todos nós que estamos na área da educação, nesse dia 15, e pensarmos, né, o que está acontecendo? Que projeto é esse de formação que está ganhando forças? É de inclusão? É de exclusão? É de formação para que todos e todas tenham direito à educação, uma educação consistente, uma educação emancipatória? É isso? Ou não? É para ser para alguns? Porque, às vezes, acho que alguns estão confusos nesse processo todo, né? E aí me lembrei de Darcy Ribeiro. A crise na educação é um projeto. Isso é muito sério. Então, quer dizer, tudo isso, que essa desordem, essa avalanche de cortes, esse sucateamento, é um projeto? Então, para quê? Onde que a gente quer chegar com esse projeto? Eu tenho certeza que não é onde nós queremos chegar, quando a gente trabalha lá com as crianças, lá com a literatura infantil. Outra coisa, o que a gente quer para aquelas crianças que lá estão é que essas vontades, né, da escritora Raquel, que da escritora Lígia Bonjunga, que pela Raquel fica ali de escrever, que fique com eles e que eles, né, partam nessa direção. Mas, às vezes, parece que não é o mesmo sonho que todos estão vivendo. Né? Bom, é por isso que a gente traz, nesse especial do Dia do Professor, né, aqui no peito e também no cenário, nenhum sem professor. Né, que nossa voz, nosso grito do Dia dos Professores possa ecoar para vários ouvidos, várias mentes, vários corações, que as experiências de vocês lá em UMAS possam chegar também a tantas outras pessoas que nos assistem, né, e possam compreender que ninguém vai adiante sem mediação, sem o auxílio de um professor, né, que ser professor, enfim, vale a pena, apesar das agruras da carreira, vale a pena. E eu acho que o nosso grito de resistência, ele precisa ecoar por todos os cantos, né, de muitas formas, para que, enfim, cada vez mais a carreira docente ela ganhe respeito, né, não só da sociedade, mas também das autoridades, que quase sempre não priorizam, de fato, a aplicação dos recursos, enfim, as políticas públicas, e tudo fica muito à mercê, né, das idas e vindas e dos interesses que nem sempre são os interesses da nação. Né. Meninas, muito obrigado mesmo ao Campus em Umas, de modo particular, que está conosco aqui hoje, assim, em peso, né, vocês, mas nós já tivemos a professora Carla Conte mais cedo aqui conosco, professora Lindalva. Isso, vamos ter o professor Frederico daqui a pouco, na próxima roda de conversa, que vai falar justamente um pouco disso, sobre a crise na educação, né, a crise na carreira docente. Então, professora Valdirene Alves, professora Maria Erilande Ferreira, muito obrigado. As estudantes, todas que estão conosco aqui no estúdio, muito obrigado pela participação de vocês. E vocês que nos acompanham aí de casa ou do trabalho, de onde estiverem nos assistindo,
Não deixe de compartilhar os nossos conteúdos, usando a hashtag Nenhum Sem Professor, Dia do Professor e hashtag UEGTV. Nós seguimos hoje numa programação especial até às 19 horas, em parceria com o Canal Futura e com a Agência Brasil Central, discutindo, refletindo, pensando e falando sobre essa carreira tão importante, tão fundamental para toda a sociedade, que é a carreira docente. Continue conosco e daqui a pouco a gente volta com mais um Expresso Educação, discutindo a crise na carreira docente no Brasil. Música de trabalho com Rafael Curado, na UEG Educativa. Estamos apresentando agora. Música de trabalho. Música de trabalho. Música de trabalho. Bem-vindos à segunda temporada do Música de Trabalho 2020. Um salve, um hello para você que acompanha a gente pela UEG-TV e rádio UEG Educativa ou por qualquer rede social da UEG. Meu nome é Rafael Curado, hoje é quinta-feira, hoje é dia 30 de janeiro de 2020. São exatamente 15 horas e 30 minutos e estamos ao vivo. O programa Música de Trabalho é um espaço voltado para a produção musical, autoral e independente goiana. Adivinha quem está com a gente aqui hoje na UEG? Caminhos fechados. Guardados, 20 anos se passam, quase nada ficou. O nosso ideal foi pro espaço sideral. Em primeiro lugar, o ser humano não está. O que importa é o lucro e nada mais. Eu não sei o que fazer. Só Matrix na TV, marionetes no poder. Amigo, anda distante. Meu novo inimigo, logo ali adiante. Meu ópio é você que olha e quase me vê. Mesmo que todos me achem meio demodê, minha linda, vem me ame. Nosso amor é nosso lar, nos protege do pior. Desse mundo sem valor, quando ando por aí, vejo gente tão igual, repetindo os mesmos atos. Um sinal de sanidade é tudo que eu peço. Hoje solta bandido na delegacia. A nerd da Vânia quis ser jornalista. Hoje cobra jabá e é sensacionalista. O que importa é o lucro e nada mais. Eu não sei o que fazer.
só Matrix na TV, marionetes no poder. Quando ando por aí, vejo gente tão igual, repetindo os mesmos atos. Um sinal de sanidade é tudo que eu peço. Quem não entra no jogo de ser camaleão, de vender sua alma, ficar caladão, vai ser descartado se dar mal então. Você tem que entrar naquele padrão. O que importa é o lucro e nada mais. Eu não sei o que fazer, só Matrix na TV, marionetes no poder. Quando ando por aí, vejo gente tão igual, repetindo os mesmos atos. Sinal de sanidade é tudo que eu peço. É óbvio, tudo poderá ser diferente. As palminhas. Boa tarde, grande Darvison. Boa tarde. Como é que vai essa força aí? Tudo jóia. Brilhantando nosso programa aqui hoje. Nossa, estou muito feliz de estar aqui, ainda mais sabendo que é gente jovem que está aqui fazendo esse programa maravilhoso. Vocês estão de parabéns aqui, tá, o equipamento aqui é fantástico. A estrutura que vocês proporcionam para a gente aqui é maravilhosa. Obrigado. É. Ó, falando em equipamento, ô Samuel, tem como mostrar o... A aparelhagem aqui, ó, a gente atrasou um pouco hoje, devido a toda essa tecnologia que você vê aí, ó. O artista trouxe mesa, trouxe cabo. É só para equalizar um pouquinho o meu contrabaixolão? Muito, muito. Ele é mais bom. Complicado de equalizar. Por isso que a gente deu essa atraso. Ô, boa tarde, DJ Hudson. Opa, boa tarde. Boa tarde, Darvison. Boa tarde. Sonzão. Sonzeira, né? DJ Hudson, você aprontou uma lambança na televisão aqui? Cara, na verdade, eu tava incomodado com essa marca embaixo. Entendi. Mas não tá no meu nível aí técnico aqui ainda, não. Você deixou a tela agora do Windows, né, DJ? A Yara tá aqui com a gente, por aí na mesa, muito boa tarde. É, eles vieram nas férias, viu? Voluntário. O DJ Hudson e a Yara, que são alunos. Nossa, lá da UEG. Obrigado, viu? Aqui maravilha. É atividade. Ô, Darvison, como que a música entrou na sua vida? Olha, eu tinha... Você é autodidata, né? É, ela entrou quando eu estava no ventre da minha mãe, que minha mãe foi orientada, porque ela foi cantora, rainha do rádio. Ela teve programa de televisão aqui, ganhou o concurso de rainha do rádio de Goiás em 64. Então, ela foi cantora há muitos anos, né, uma das maiores cantoras de Goiás, já teve até no programa do Flávio Cavalcante, foi premiada lá, gravou na RGE e tal. Então, assim, ela uma das mais respeitadas da época. E aí ela foi orientada, falou, não, já que você gosta de música, canta para o seu filho quando ele estiver no seu ventre. Aí ela, além de cantar, ela colocava o rádio do lado, só música, música clássica. E aí o que aconteceu? Quando eu nasci, minha mãe disse que a única coisa que calava o meu choro era a música clássica. E quando eu tinha 6 anos de idade, o meu programa predileto era Concertos para a Juventude, um programa que tinha na televisão naquela época, que era Beethoven, Mozart, tocado pela maior orquestra do Rio de Janeiro ou de São Paulo, não sei, eu acho que é da OSESP, eu acho. Então começou daí, desde criança, desde do ventre da minha mãe, e vendo minha mãe fazer comida e cantar ao mesmo tempo, fazer shows de vez em quando, né? Ela fazia menos shows quando ela teve a gente. E depois eu comecei a tocar no bar do meu padrasto com 14 anos de idade, então eu considero que com 14 anos de idade eu comecei a cantar em público, né? No Pátio Verde, que é um bar que ficava ali atrás da Polícia Federal no setor universitário, e era frequentado pelos melhores músicos de Goiás. Então, eu via lá o Paulo Amazonas, e ficava babando com o violão dele. Eu via
o Clube do Choro, antes do Clube do Choro se tornar Clube do Choro, eles se reuniam lá quase todos os dias para tocar. Então, eu ficava ali vendo aqueles caras tocarem, né?